Esta é uma estação de metrô que ela é em cima do nível da rua. Se chama Notting Hill Gate. Vocês podem ver a estrutura metálica de 1870 e picos. Os trem não são essas coisas também. É melhor que nada, dizia uma velha namorada de um burro choco. Ah, e esse aí que nós vamos pegar. Vamos ver como é que tá a lotação dele, né? Ok. Os vagões da frente e de trás, eles estão os mais vazios. Vamos entrar aqui. Aí dá pra ir bem, tem até lugar. This is a Circle Line train via High Street, Kensington and